Sua memória não anda tão boa? Vive esquecendo das coisas e acha que não tem mais solução? Não importa a sua idade, você já esqueceu algo na vida. E pior, já se aceitou como uma pessoa esquecida. Não, né? Por favor. Vamos ver algumas maneiras para exercitar o seu cérebro e diminuir esse problema.